Olha esse lugar, gente. Olha este gote. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é vir aqui neste local. Cadê? A gente vai vir na... Aqui, ó. Catacumba da Ala do Mazoléu. Porque quando eu estava reassistindo meus episódios da série, eu vi que eu esqueci uma cortina de fumaça nesse lugar aqui. Então eu vou ir lá, vou usar uma chave de pedra nessa catacumba da Ala do Mazoléu para ver o que que a gente encontra. Tá aí, ó. Então a gente libera... Opa! Pronto. Agora vamos saber o que é isso aqui, né? Livro de receitas do guerreiro Nômade 9, basicamente. Tá aí, então. Fica nas catacumbas da Ala do Mazoléu. Pronto. Agora a gente pode sair daqui. Eu vou visitar alguns locais de Liurnia, que eu também ainda estou curioso antes de subir lá para aquela região. Vamos, primeiramente, tem esses dois pontos que eu marquei aqui no mapa, ó. Deixa eu ver se tem mais algum lugar aqui em Lingrave que eu marquei, mas eu acho que por enquanto, não. Eu acho que... Ah, tem esse local aqui, ó, que eu quero dar uma olhada rápida. Ele fica aqui do lado dessa ponte. Vamos dar uma olhada lá rapidinho. Dá pra eu continuar seguindo aqui por baixo, ó. Esse corredor tem fim? Olha só, mano. Olha só, mano. Calma aí. Olha só. Calma aí. Olha só. Acabei de descobrir um local novo aqui, ó. Então, aqui na costa de Turvaguas. A gente desceu, pá, aqui debaixo desse negócio esquisito aqui. Tem um lugar, ó. Eu sou um cara curioso, eu não gosto de avançar enquanto eu não senti que explorei quase tudo que dá pra explorar. Rapaz! Olha! Olha! Que cara liso, velho! Olha, não pega, velho. Vamos lá. Tem um lugar aqui. O que será que temos por aqui? Essas catacumbas, elas são... Sempre cheio... Ó, o cara matou o próprio amigo dele, mano. A gente já tá fortinho. Tá dando quase hit kill aí nesses bichinhos. Aqui temos uma trap das grandes, velho. Parece que é um chão falso ali, que a gente pisou e jogou uma armadilha, é isso? Vamos puxar aqui. Alavanca. Ó, abriu a porta em algum canto. Eita, mano. Tá fazendo um barulhão agora, mano. Uau, mano! Eu pisei, é um chão falso, ó. Tu pisa ali, ó, é um botão. Ó, mais um botão falso aqui, ó. Thank you.
GG. Simbora aqui. Lírio do Vale Fantasma, isso é bom pegar, né? Porque, se eu bem me lembro, esse Lírio do Vale Fantasma é o que faz a gente fazer o upgrade das cinzas de guerra, ó. Tem um boss aqui, hein? Eita, velho. Eita, velho. Olha o tamanho. Olha o tamanho desse... Meu amigo. Meu amigo, o cara é agressivo, hein, velho? Meu amigo, calma aí. Você tá nervoso. Você tá nervoso, hein, mano? Só que você não tem estamina infinita. Opa! Você não tem estamina infinita. Eu vou esperar um momento que sua estamina acabar. E vou te combar, mano. Vamos lá. Gostei, hein? Toma. Toma. Tome. Tome. Cai. Caiu. Não. Morri. GG. Duelista Guardião do Túmulo. Martelo de Batalha. Opa. Aí sim, cara. Gostei desse martelo, hein, velho. Ó, ó. Força, ele escala em C. Destreza em E. Parece muito forte. Pra quem tá começando com uma build de martelo, eu acho que eu vou até postar esse vídeo, hein? Colocar esse a localização desse martelo lá no canal. Tá aí. Catacumba das Turváguas, basicamente. Será que tem que ser por cima? Eu acho que vai ter que ser por cima, hein? Por baixo não deu certo, não. Hello, can you hear me? Ah, acabei de lembrar um local aqui que a gente pode ir, velho. Calma aí. Ó, quem tá te chamando por ajuda aqui, ó. Quem lembra? Ali, ó. Aqui, ó, pessoal. Perto dessa ponte do Santos, tem um NPC que a gente acabou deixando pra trás também. Olha ele aqui, ó. Tinha até marcado ele aqui, ó, no mapa. A localização dele certinha. Vamos conversar com ele. É o... a xícarazinha lá. Hello? Can you hear me? Help me. I'm stuck. Hello? Hello? Anyone? É eu aqui, mano. Conversa, tô conversando com você. Alexander. Punho de ferro. Vou ajudar. My thanks, a thousand thanks. Just give me a good smack from the rear with something nice and big. And I'll pop clean out, I'm sure. Don't dally. There's no need to fret. I'm very well trained. Give it your all, I say. Pode ir com tudo. Como é que eu vou tirar esse cara daqui, velho? Come on. Bata com força nas minhas costas com alguma coisa bem grande. I'll pop clean out. Não tem erro. Então tá, você tá dizendo, velho. Deleite triunfante. Ah, well played, good sir. Well played. Oh, that
mighty wallop of yours almost spelled the end of me. Well, I'm out now, and that's what counts. I thank you. And as a token of my appreciation, I'd like you to have this. Carne exaltada. Once again, pleasure is mine. I am the warrior Jar known as Alexander. Iron Fist Alexander. I journey to... Estou indo para o leste, onde pretendo dar continuidade aos meus estudos na arte da guerra. Além dessas terras estão os avermelhados campos de Kaelid. E no extremo sul é o castelo de Juba Vermelha, onde está havendo um festival de combate. Já ouvi coisas sobre essas festividades. Beleza, então. Então a gente faz aqui o primeiro passo dessa Alexander aqui, o primeiro passo da questline dele, tá? É. Ah, opa! Eu falei, mano. Há uma coisa aqui. Ó, achamos, ó. Basicamente, a gente vem aqui pra, desse ponto da costa da Turvago, você segue até aqui. Aqui tem um ponto que você pode subir com... Ai, caramba! Com o vento. Pera aí, velho. Que bicho filho da... Ah, chamou uma caverna, pô. Chamou uma caverna, ó. Vem aqui na catacumba das Turváguas, depois dela, tem um vento que você sobe. Aí você sobe e vem aqui, ó. Passa por baixo da ponte, vem seguindo até o fim. E aqui, ó, bem perto da ponte, a gente achou uma caverna. Caverna da estrada principal. Musgo de caverna. Eita, mano. Tem um lugar ali que você cai. Antes de ir lá, eu vou ver o que tem pra frente aqui. Se é que tem alguma coisa pra frente. Não tem, não tem. É só ali mesmo. Vamos cair, vamos cair. Opa! Não, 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 não! Que eu ia... Oxi! Eita, mano! Olha a altura disso. Rapaz, que lugar, hein? Meu amigo. E agora? E agora? Deu bom, deu bom, deu bom. Opa. Que lugar secreto, ultra secreto. Deixa eu ver aqui. Ó, que lugar sinistro, galera. Olha que lugar sinistro, velho. Tem uma cachoeira aqui embaixo, mano. Ah! Morcegos. E agora? Eita ferro. Não! Calma. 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 Nossa senhora, velho. Ainda bem que não era o penhasco. Olha essa água, mano. Que lugar maravilhoso é esse, velho? Opa. Remédio de dedo invocador. Posso cair ali? Safe, safe?
Olha isso, olha isso. Não, não acaba o negócio. Eita, mano. Boss, velho. Boss. E não tem... E não tem... Meu Deus. Agora eu fiquei com medo, velho. Uma caverna desse tamanho. Fudeu. Meu amigo, eu vou invocar alguém pra me ajudar aqui. Mesmo? Vambora, velho. Vambora. Morreu, velho. Morreu. Morreu. Talismã dançarino azul. Que isso? Vamos ver que talismã maluco é esse. Aumenta o poder de ataque com cargas de equipamentos menores. Rapaz, que lugar sinistro. Vamos sair daqui. Consegui, deu bom, deu bom. Então tá aí, meus amigos. A gente achou a caverna da estrada principal, que é abaixo da ponte. Lá eu peguei este item aqui, que é um talismã dançarino azul. Basicamente, vou voltar aqui agora pro meu ataque carregado. Tá aí registrado, então, o local. Acho que com isso eu matei os lugares que tinha aqui. Agora eu vou seguir para os locais que eu tô desconfiando que tem coisa. Vamos aqui para ruínas de Laskiar. Deixa eu ver aqui que eu vou upar. Vamos de força e vitalidade. Agora eu vou dar um pulo rápido aqui na mesa redonda. Mesa redonda. Oxi. Cadê os NPC daqui? Oxi. Quem é esse maluco aqui? Ai, ferrou. Encha dos restos reais. Opa, calma aí. Calma lá, calma lá, calma lá. Calma lá. Você vai usar magiazinha em mim, é? É? GG pra você. Nem deu graça. Nem deu graça. Só... que eu tô preocupado de você ter matado as pessoas daqui, velho. Grande inimigo derrubado. Cadê o povo, mano? Cadê o povo? Oxi. Osso pegajoso. Que isso? Inventário. Osso pegajoso parece ser uma arma. Osso pegajoso é uma arma focada em arcano e destreza. Tá aí então, na benção da graça perdida. Não sei quando é, como é que ativa isso, mas é isso. Agora eu vou colocar aqui uma rota pra eu ir aqui nesse lugar que eu tô desconfiando. Partindo aqui de... ruínas de Laskiar, basicamente.
Ó, tem um cavaleiro sinistro ali, vou ignorar ele retumbamente. Se eu não me engano, eu cheguei a vir aqui nesse lugar. Aqui, ó. Aqui tem uma tumba. Caverna de Cristal do Lago. Se eu não me engano, quem me trouxe aqui foi uma alma perdida. E eu marquei o mapa pra retornar depois. Ou eu já vim aqui? Calma aí. Tô achando que eu já vim aqui. Vou passar correndo, só pra checar se eu já vim. Eu acho que eu já vim sim. Opa, vim nada. Talismã da lança, opa! Talismã da lança. Fortalece ataques enquanto monta... Não, calma aí. Aumenta os contra-ataques únicos das armas perfurantes. Muito bom! Excelente! Tá aí. Dentro aqui da caverna do Cristal do Lago. Deixa eu ver aqui. Se dá pra explorar aqui. Tá com cara de que dá pra descer, hein? Olha só. E se eu cair aqui, eu vou morrer? Fragmento de ruína. Caraca, essas cavernas são muito sinistras, mano. Esse bicho joga gelo, mano. Eu acho que eu vou enfrentar algum bicho de gelo lá embaixo. Oh my god, o negócio aqui tá meio alto. Ah, tem um caminho aqui, ó. Ainda bem que eu não pulei. Opa, tem uns musgos da caverna de cristal que deve ser importante para fazer armas de gelo. Eita, o tanto de bicho! Cilada, hein? Vou enfrentar um bicho de gelo cabuloso, que eu já tô até vendo. Meu Deus. E agora? Onde eu caio? Caí aqui, ó. Algodão macio. Eu já vou preparar minha resina aqui, o sebo inflamável, que vai ser alguma coisa de gelo. Pedaço de carne.
Pedra de forja. Pedra de forja 4. Xiii, olha a cilada vindo, mano. Olha a cilada vindo. Chegou. Ah, cavaleiro cão de caça não, velho. Calma, calma, calma. Calma, calma, calma. Bora, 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 bora. Nossa senhora. Nossa senhora. Medalhão de ambar cerúleo. Rapaz, esse bicho, ele é similar ao que eu enfrentei na... Olha só. Olha só. Que isso? Um NPC. Foul tarnished. What do you want? I told the old hearing brute that I possess no such medallion. Or have you come to take more from me? Was my other half not enough? Mostrar medalhão secreto. Do you speak true? So old Albus entrusted his medallion to you. Then I've no choice but to trust that this was his dying will. Let's try again. I'm Latena, an Albanoric, the same as old Albus. My apologies for my coarse words earlier. I presume the worst. Seeing that you're another tarnished like that all-hearing brute, I hope that you will forgive me. Deixa eu só fazer uma coisa. Vou aumentar o som da voz dos NPCs. The medallion's better off in your hands anyway. Would you consider doing me a great service? I must go back. There is something I must do. Even if I must say farewell to my wolf Lobo. Will you show me the way? Terra da árvore sacra de Miquela. I would gladly apprise you of the whereabouts of the medallion's other half. Thank you kindly. They say the other half of the medallion is beyond the forbidden lands, north of the Erdtree, in Castle Sol, on the mountaintops of the giants, accessible by the grand lift of Rold. Then I suppose it's time. Farewell, Lobo. My faithful wolf. Caraca, o lobo dela morreu. Better half. I will go with the tarnished. So that our journey will not have been impaired. Tadinho, mano. Tadinho, mano. Latena, Albinauri. Albinaurica. Tadinho do lobo, mano. Cabana do sono do lobo. Arco de runa. Tá aí, então.
Cabana do Sono do Lobo. A gente entra na... A gente veio de ruínas de Lasquiá, seguiu até aqui. Aqui tem a entrada de uma caverna. Na caverna do Cristal do Lago, vai descendo, enfrenta o chefão e você chega aqui na cabana do Sono do Lobo. Ó, aqui eu não vim. Chave de pedrilhante da academia. Eita! Olha só o que acabamos de pegar, meus amigos. Aqui na... A gente veio para a quadra do templo. Eu coloquei uma rota para cá. E bem nesse local, a gente pegou a chave de pedrilhante que abre a academia. Então, a gente vai tentar ir lá agora. Mas antes, eu só quero chegar aqui, ó. E ver se eu vi esse local. Aê, pegamos cinza da guerra da barreira de Tops. Tá aqui bem neste lugar. Show de bola. Vou me teleportar aqui para o portão da academia para a gente tentar entrar com a chave de pedrilhante. Iônia dos Lagos. Opa! Entramos! Liurnia dos Lagos. Então aqui tem o local da graça. Ali, se você for naquele selo, você sai do lugar. Única coisa que nos resta, basicamente, é ir nesse elevador aqui. Olha só que lugar. Alguma voz? Achei que alguém tinha falado comigo aqui. Mas parece que não. Daqui então, vamos em frente. Olha esse lugar, gente. Olha este gote. Simbora. Já parece que tem um local aqui pra gente cair. Sebo mágico. Ih, rapaz. Deixa eu trocar de escudo, né? Acho que esse outro escudo meu aqui absorve melhor a magia. Esse lugar parece ser meio complicado, viu? Se for ter muito maguinho desse aqui, a coisa vai ser... complicada. Olha a palhaçada. Olha a palhaçada aí, ó. Mas eu não sou mago, mas eu tenho um arco. Vocês pensam que eu sou quem? Vocês pensam que vocês vão fazer a festa assim, é? Calma aí, meu amigo. Você tá... acordou muito agitado com seus braços hoje. Vocês acordaram muito agitado, precisando exercitar. Olha lá. Oxi.
Eu não sou mago, mas eu tenho meu... Eu dou meu jeito. Tome, tome. Eu não sou mago, mas eu dou meu jeito. Pedra de Forja Sombria 3. Runa da Periferia. Que lugar bonito, hein, velho? Opa! Temos a temos um pintor, um mago importante aqui. Quem será ele, hein? Ou vários magos importantes. Temos fotos. E temos uma estátua de Marika que pode estar me dizendo que vai ter um boss por aqui. Xiii, rapaz. Olha esse lugar. Começou, hein? Começou a palhaçada. Deixe-me voltar aqui. Eu vou descansar. Escondidinho aqui, mano. Esses caras dão muito pouca runa, hein? Olha esse barulho. Barulho. Olha a cilada, mano. Olha a cilada. Cachorro ainda, velho. É muita sacanagem, hein? O cachorro é só pra te... É só pra fazer você cair na maldita ponte, mano. Caiu, né? Se ferra aí, bichão. Olha os palhaços ali. Olha os palhaços ali. Só vocês que podem me atacar. Vocês acham que eu também não sei atacar, não? Por que que minha flecha não tá funcionando, velho? Acabou? Aí lasca, velho. Putz grila, mano. Ai, mano, eu vou ter que passar correndo aqui até o próximo ponto. Até o próximo ponto de descanso, eu vou ter que voltar em algum lugar pra comprar flecha. Se juntar muito inimigo aqui, eu tô lascado, velho.
Lascou bonito agora. Ah, droga! Droga! Poço de gravidade. Pedra da Forja Sombria. Ai, ai, e agora, hein? Agora lascou, porque eu tô sem flecha, mano. Eu preciso achar um ponto pra eu não perder minhas runas. Opa, já sei. E lá vamos nós. Onde isso vai dar, mano? Não sei. Só sei que foi assim. Olha isso. Eu só quero um ponto de descanso, mais nada. Mais nada. Aê, achamos. Aleluia. Seguinte, pessoal, eu vim aqui na igreja de Elé, beleza? Igreja de Elé, que fica aqui no inicinho. Cadê ela? Aqui. Comprei 99, comprei 250 flechas. Tá aqui então, equipado. Vou colocar meu arco longo, que tá no mais 7. Pra gente continuar essa área, porque sem flecha aqui, enfrentar mago e esses bichos vai ser um pouquinho complicado. Ih, rapaz, ó a cilada. Pergaminho da academia. Livro de receitas do artesão pedilhante. Tá aí, bem perto da sala de aula da escola. Vem dois. Vocês são mago, mas eu sou arqueiro. Quem ganha? Eu. Vamos em frente. Eita ferro, tem um potão inimigo. Caiu, foi pote. Eita, mano. Fragmento de jarro vivo. Tem uma porta para abrir, tem uma escada para subir. Aqui a gente trata mago é assim, ó.
Pote cerimonial. Que é isso? Pote cerimonial, provavelmente recipiente necessário para a produção de itens com potes de ritual. Ah, provavelmente alguma magia maluca aí que a gente vai construir. Ih, rapaz, tá com cara de... GG. Olha a cilada, olha a cilada. Eles ficaram num lugar horrível. Que é vantajoso só pra eles. Cilada das grandes, Bino. Remédio de dedo invocador. Cilada das grandes, hein? Olha a foto aqui. Tô visitando, meus amigos. Eu tô visitando a área do Gandalf. Onde o Gandalf aprendeu a fazer suas magias, vocês têm noção? Não é possível abrir desse lado. Xiii, meus amigos, não é nada não, mas... Eu só tô com 5 potes, será que eu tanco este boss? Com 5 potes? Confia? Eita, que coisa linda, é um Toby Kadash. Eu sei caçar Toby Kadash. Calma lá. Já cacei muitos. Mas que divertido isso aqui, velho. Mas que coisa linda, velho. Coisa linda do pai. GG? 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 Tá aí. Derrotado. E ainda pego minhas almas de volta.
show de boleta. Nosso personagem tá forte. Pra caramba. Isso é resultado de explorar bem as áreas antes de ficar seguindo na história. Vamos lá. Chefe derrotado. Vamos continuar seguindo aqui na academia.